mares, nunca de ontem navegados, prósperamentos, ventos assoprando, quando uma noite, estando descuidados, na cortadora proa vigiando, uma nuvem que os ares escurece, sobre nossas cabeças aparece. Que pôs nos corações um grande medo, bramindo o negro mar de longe esberrada, como se desse em vão lá no rochedo. Oh, potestade! Disse a sublimada. Que ameaça divina, ou que segredo este clima e este mar nos apresenta? Que morposa parece que tormenta? Acabava quando se volta robusta e falsa de desforma e grandíssima estrutura, o rosto cansado, a barba larga, os olhos encovados e a postura de dura e má, a cor de fica e calma, cheio de terra e três. Era de membros, que posso certificar-te que este era o segundo de votos, estranhíssimo colosso que o projeto de Marcos foi. El rei Dom João II.
aqui além, sou mais do que eu. Sou um povo que quer o mar que é teu. E mais que um estremo, que minha alma teme e roda nas trevas do fim do mundo. Manda à vontade, que me ato ao leme. Del Rei, Dom João II.